E aí, gurizada medonha, vocês estão sabendo, né, que eu vou ser papai. E que eu vou ser mamãe. Estamos aqui, eu, Felipe Pires e Jéssica Mini, porque chegou a hora de vocês saberem o sexo do nosso bebê. Será que é um gurizinho ou uma guriazinha? Primeiramente, nós queremos agradecer a todos pelos comentários, pelas mensagens de amor, de carinho. A gente ficou muito feliz com isso, a gente é muito grato por isso. Foram muitas e infelizmente fica impossível responder a todos. Mas a gente quer que vocês saibam que cada mensagem, cada comentário foi e é muito especial pra gente. Então, muito obrigado de coração. Bate no peito assim, só cuida a teta, né, que tu vai ter que amamentar. Então, assim, muito obrigado de coração. Queremos agradecer também, que pra gente foi uma surpresa isso, a gente ficou louco de faceiro, que são as pessoas e lojas que já estão mandando mensagem solicitando endereço pra enviar presente. É sério isso? Pô, muito obrigado! Se vocês querem mandar, eu vou aceitar. Se não aceitar, eu vou aceitar, porque, pô, presente... Eu vou aceitar. Eu também aceito. Então vocês podem enviar, tá? O endereço é esse aqui. E não esqueçam de enviar um bilhetinho com o WhatsApp, que pra gente vai ser um prazer agradecer mandando um áudio pra vocês. Feito! Pra lojas e pessoas que ganham a vida comercializando produtos e roupinhas para bebês, a gente vai postar stories marcando o teu negócio como forma de agradecimento, né? Nada mais justo, pra ajudar na divulgação aí do teu trabalho, tá bom? E é óbvio que volta e meia nós vamos postar vídeos aqui mostrando os presentes recebidos com todo prazer. Mas, para vocês enviarem presentes, antes precisam saber o sexo do bebê, tá? Sem mais delongas, nós vamos revelar da mesma maneira que nós revelamos para nossas famílias. Nós temos aqui um sapatinho. Se ele for azul, é um guri. Se ele for rosa, é uma guria. Eu vou levantar aqui. Estão prontos? Da nossa parte, nunca existiu uma preferência. Ah, eu quero menino, ah, eu quero menina. O que a gente quer é que venha com muita saúde. E é um gurizinho. O engraçado foi a doutora, quando a gente foi fazer a eco lá, ela falou, ó, então aqui, ó, esse aqui é o... é um pintão. Aí eu fui conferir de perto, falei, doutora, me mostra onde que é o pinto aí mesmo. Ela mostrou, ó, é aqui, ó. Daí eu falei, nossa, não é uma perna isso aí? E é um pintudão, né? Vai ser gremista que nem o pai. Deus ali. Não, vai ser colorado que nem a mamãe. Não, na real que eu digo assim, a gente não pode influenciar. Eu não vou influenciar, eu só vou dar uma camisa do tricolor e levar pra arena, só. E agora a gente quer saber, tu acertou no palpite? Não, porque muita gente errou, né? Muita gente errou. Comenta aqui embaixo, se quiser também nos siga no Instagram aqui, que volta e meia nós vamos postar fotos dessa barriga linda aqui, ó. Só falta um nome agora. Muito obrigado por tudo, um beijo no coração de vocês. Feito? Valeu! E era o que faltava.